Se alguns anos Gran Turismo e Need for Speed eram nomes incontornáveis no género da condução, simulação e arcade, respectivamente, atualmente a série Forza ganhou um lugar entre os melhores, e serve os dois formatos, com Forza Motorsports para quem gosta de mais realismo e Forza Horizon para os amantes da aventura, exploração e divertimento no formato arcade. A Playground Games tem feito um excelente trabalho com Horizon e o seu quinto capítulo era facilmente um dos jogos mais esperados do ano. Desde que foi anunciado, o mapa gigantesco inspirado no México deixou os fãs estupefactos e ao mesmo tempo curiosos para experienciar um dos primeiros jogos de condução de nova geração. E de facto, o grafismo em 4K é verdadeiramente estonteante, mesmo que tenham de optar pelo formato performance, sem ray tracing, para garantir a fluidez de 30 fps. Caso contrário, terão de jogar a 30 fps. É uma opção pessoal e, no meu caso, prefiro a velocidade ou o grafismo. Mas esperem as belíssimas paisagens do México, uma escolha inteligente como palco para esta aventura motorizada, porque consegue reunir diferentes ambientes paisagísticos sem chocar, seja vulcões em erupção, como aquele que aconteceu em maio perto da cidade do México, as dunas cristalinas dos cenários do deserto, ou as selvas luxuosas repletas de ruínas das antigas civilizações dos maias e aztecas. Há ainda ambientes de montanha, cascatas, aldeias e cenários rurais, praias e muitos outros cenários, conferindo uma variedade de ambientes impressionantes durante as corridas. E depois existem fenómenos atmosféricos que o estúdio quis introduzir no jogo, tais como as tempestades de areia ou as chuvas torrenciais, cheios de efeitos ultra-fotorrealísticos. E mesmo a física é impressionante, com muitos elementos do cenário partirem-se evitando choques constantes. Isto faz com que, literalmente, os jogadores estejam pouco preocupados em seguir as estradas para chegar ao seu destino, para fazer corta-matos por meio de árvores ou descidas íngremes. Obviamente que os grandes protagonistas são os automóveis, centenas de modelos licenciados das grandes fabricantes, sejam clássicos, protótipos, exóticos, grandes bombas nas habituais diferentes categorias. E os veículos são realmente incríveis, destacando-se os seus reflexos na chapa e vidros, o pó e a lama, mas também toda a atenção ao detalhe dos modelos. É possível jogar com diversas câmaras externas, mas também no interior, incluindo um cockpit detalhado, mas também funciona. Obviamente que se mantém a tradição dos danos serem apenas superficiais e cosméticos, sem qualquer impacto na performance. Nas corridas até podem utilizar os adversários para parar nas curvas, que não serão penalizados. E apesar de ser um jogo arcade, não falta realismo no comportamento dos veículos, cada modelo com diferentes estatísticas no que diz respeito à velocidade, o arranque, a travagem, a condução e assim adiante. É possível alterar componentes dos carros e afinar a performance dos veículos, desde a caixa de velocidades, a rigidez dos amortecedores, rebaixar o veículo, travões e outros aspectos. De ter em conta que melhorar o carro significa também subidas de nível na sua classe, o que pode ser impeditivo de entrar em algumas provas. E mais uma vez, é possível partilhar ou receber configurações estéticas dos vinis dos jogadores na sua comunidade. Apesar de ser muito familiar, Forza Horizon 5 mostra que é possível melhorar um jogo que já nos oferecia bastante no ano passado, mesmo sem inventar a roda. Herda o famoso autolog dos jogos anteriores, que confere aos adversários uma IA inspirada dos nossos amigos na lista de contactos. O objetivo é tornar os nossos rivais digitais mais desafiantes e com comportamentos mais humanos. Mas se a estrutura Open World mantém-se, através da participação em diversos festivais Horizon, com centenas de atividades, entre corridas, os colecionáveis, os placards para destruir, mas também há pequenas histórias compostas por diversos capítulos, com provas interligadas, tais como tornar-se um duplo do cinema, ou encontrar um carocha para melhorar, com a introdução de clássicos encontrados nos estelares secretos. Há as habituais corridas, os time trials, o desafio que nos fazem atingir uma certa velocidade para passar no radar, e tudo é avaliado em 3 estrelas conforme a nossa prestação. Há tanta coisa para descobrir neste jogo que foi claramente inspirado em Burnout Paradise, exceto os takedowns, em que tudo o que fazem com os automóveis representam atividades, pontuando os jogadores pela destruição dos cenários, conduzir em alta velocidade em contramão, explorar as áreas do mapa, ou mesmo pintar cada metro de estrada que fica assinalado no mapa. Tudo resume a uma constante experiência acumulada, com os níveis a gerar uma volta de roda da sorte, ou receber prémios monetários, veículos ou simples acessórios para a personagem. Desta vez o estúdio até permite que os jogadores editem a sua personagem, as roupinhas, por exemplo, os penteados, os acessórios, o qual aparece em cutscenes com diálogos nas sequências mais importantes. E ainda no que diz respeito ao conteúdo, o jogo introduz o Horizon Arcade, uma série de mini-jogos coletivos realizados numa certa área do mapa. Estes desafios são coletivos, obrigando os jogadores a encherem uma barra do objetivo conjunto, fazendo atividades aleatórias e muito rápidas, tais como dar saltos, acumular pontos e manobras, atingir certas velocidades ou simples espetanças contra rochas para cumprir o objetivo geral. E estas provas estão constantemente a acontecer, prolongando a aventura, além de darem recompensas em Forza Tones, uma espécie de criptomoeda do jogo para comprar carros raros e objetos.
O dinheiro permite adquirir acessórios também, veículos, assim como casas espalhadas pelo mapa que ficam como fast travels e outros elementos. Existem carros raros, outros muito caros e outros que podem ser adquiridos em leilões, alimentado pelos jogadores. Podem colocar os carros na montra e esperar pelas licitações. Além das provas online, também podem editar pistas e criar desafios para outros jogadores no maior sentido de comunidade. E o gigantesco mapa do México funciona como um hub online em que observamos outros carros dos jogadores, sendo possível buzinar, interagir ou convidá-los para um grupo e desafiá-los para as provas. E depois existe o sentido de colecionismo, das milhares de medalhas apelidadas de accolades, arrumadas em categorias e cenários que vamos acumulando ao longo da aventura. São estes que acabam por guiar o jogador, detalhando os conteúdos que ainda temos por completar, dando origem certamente a dezenas de horas de jogo para aqueles que gostam de completar tudo. Forza Horizon 5 é um jogo de luxo que chega ao Game Pass. Por si só justifica uma anuidade do serviço. É um dos grandes jogos do ano e provavelmente um dos melhores títulos de corridas de arcade dos últimos anos. E não é uma revolução em função do jogo anterior, mas melhora praticamente em todos os campos e ainda adiciona mais conteúdo. A sensação de velocidade a correr nesta nova geração e a variedade de visuais do México são mais que suficiente para simplesmente abandonar as competições e andar a passear por todo o mapa a descobrir os seus segredos. Só porque podemos. Uau! Acho que encontrei a statue de ouro. Deixe-me apenas tirar uma foto disso.